patrulhando de estômago vazio. Que lástima. Ajudei a terminar a estátua como você pediu. Mestre, o que eu faria sem você? Multidões de seguidores de Lebioda louvarão em oração. E você vai me pagar, né? Mas é claro, sua recompensa. O investidor é um homem de negócio sério. Nosso plano prevê conversões em massa. Com as doações que seguirão, nós pretendemos recuperar o custo da produção entre 3 ou 5 anos. Tudo foi calculado até a última moeda. Boa sorte, então. Passar bem.